chegamos às semifinais e o time de Paranaguá tem que encarar o adversário mais temido do torneio, em um jogo que o que não faltou foi emoção. O time que me chamou muita atenção pelo porte físico foi o time de Jacarezinho. Os caras, nos primeiros jogos, os caras estavam passando por cima dos outros times, sabe? E esse time de Jacarezinho teve fez a semifinal com o time de Paranaguá. Foi um jogo muito pesado, um jogo muito complicado para Paranaguá. É até difícil resumir, porque foi um jogo que aconteceu tanta coisa, mas tanta coisa que daria um filme só para falar dele. Foi contra Jacarezinho, um time muito forte fisicamente, que já tinha uma base de 2-3 anos, jogava muito bem no ano anterior. Para mim era o time que provavelmente seria campeão, tinha um entrosamento muito grande. A gente, olhando pro time deles, eles davam dois da gente, né, fisicamente. Era uma equipe que eu vi jogar em 2013, sabia que o time era muito bom, era inclusive, para mim, o time favorito a ganhar o torneio. Tanto é que o professor, antes do jogo, veio, né, na preleção lá no vestiário falar que era pra gente tentar não se intimidar, né, com o físico deles, porque a gente já, né, conhecia os outros jogos da campanha deles, e a gente entrou meio, né, desconfiante, sim. Mas com o decorrer do jogo as coisas foram dando certo. Eu lembro até na preleção, que a gente tava no vestiário antes do jogo, eu tava meio desconfiado se a gente ia ganhar ou não, porque, pô, toda aquela intimidação, os caras fortes, eu falei, putz, acho que não vai dar pra gente não. E aí eu lembro de ter comentado, acho, a gente fechou ali, eu falei, pô, a gente tá aqui pra jogar, uma das coisas que a gente mais gosta de fazer, o que que é? Jogar bola, então vamos jogar, independente do resultado. Era um time bem treinado, um time que fazia um rodízio muito bom, muito rápido, um ritmo de jogo também diferenciado, bem maior do que qualquer outro time que a gente tinha enfrentado também. Mas o que eu percebi é que o nosso time não entrou com medo. Era um time que já vinha demonstrando muita coragem. E ali ficou claro, a gente entrou para competir mesmo. Durante todo o jogo a gente jogou muito bem, a gente jogou melhor que eles, para nossa surpresa. As melhores oportunidades foram nossas. A gente colocou a bola no chão, a gente foi pro jogo, a gente não se acovardou do time deles. Só que daí, o jogo a gente foi se soltando que, pô, a gente consegue bater de frente com eles. E, pô, foi um jogaço. Pra quem acha que quem tava assistindo, foi um jogaço mesmo. O goleiro era milagre pra todo que lado, né? Eu acho que tenha sido até melhor do que a final. Sim. Infelizmente, no dia, a gente teve a notícia que a nossa torcida ia assistir um outro jogo lá do basquete, e acabou que a gente não teve apoio deles, né? E a torcida de Jacarezinho tava lá em peso, e isso foi um adversário a mais também pra gente. Foi um jogo difícil, que a gente não teve a nossa torcida, e a torcida deles era muito intensa, e eles ficavam atrás da gente, xingava e jogava as coisas. Foi pesado, assim, sabe? E eu também sou muito intenso no jogo, eu me envolvia demais e provocava eles também. Foi o melhor jogo nosso no torneio, foi a semifinal. Só que o goleiro deles era muito bom, né? O goleiro do time de Jacarezinho era muito bom. E defendeu muitas bolas que até hoje eu fico pensando como que ele defendeu. Né? O goleiro deles, né, ele fez uma partida assim de memorável para eles. Foi uma partida assim de atleta profissional mesmo. No final do jogo, nós tivemos um atleta expulso a 2 minutos e 16 do final do jogo, 0-0. Nesse jogo, eu primeiro fiz uma falta, o juiz me deu amarelo. No lance seguinte, eu escorreguei, não sei como que eu escorreguei. Eu falei, cara, eu escorreguei, ele nem pensou duas vezes, me deu a segunda amarela, eu fui expulso. Então, o time jogou 2 minutos, 1 a menos. Né? E aí eu tava lá na arquibancada chorando, desesperado, falando, pô, vou ser eliminado por minha causa. Aí fechamos a casinha ali e tive que tirar um dos titulares, que foi o Campos,
e falei pro Campos: Campos, você sabe que você vai ficar 2 minutos fora, presta atenção no cronômetro, quando bater os 2 minutos você vai entrar faltando 16 segundos, você já entra marcando. E aí é óbvio, o time deles pra cima, nós com 3 fechamos a linha defensiva e eles praticamente na nossa quadra de defesa o jogo inteiro. Não foi combinada, mas deu tudo certo, porque quando bateu os 16 segundos que o Matheus deveria entrar, o Campos deveria entrar, o nosso time rouba uma bola deles. E como eles estavam todos no campo de ataque, do jeito que a defesa roubou a bola, já viu o Campos entrando em progressão, lançou essa bola na frente, o Campos recebe e sai de cara com o goleiro. Entrei em campo, levei a bola até o goleiro e errei. E nesse momento assim, passou um filme na minha cabeça, falei, poxa, a gente sofreu tanto, eu podia ser o herói, né, dessa semifinal. O Campos fez tudo certo, olhou o goleiro, bateu no canto, a meia altura, o goleiro deles foi, buscou. Ali deu um pouco de abatimento. E no final do jogo, chega a nossa torcida, eu me lembro como se fosse hoje, porque arrepia. A gente passou o jogo inteiro sendo xingado pela torcida deles. A nossa torcida chegou. Chega a arrepiar aqui agora. A nossa torcida chegou fazendo barulho, até mesmo para falar assim da nossa torcida, a nossa própria nossa torcida foi para o basquete e não torceu pra gente, porque eles mesmos não acreditavam, né, que a gente iria passar para o final. Quando entra a nossa torcida, ixa, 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 jacaré, lagartixa, aquilo tomou conta da energia do ginásio. Mas ainda assim terminou o jogo, 0-0, a gente vai para a prorrogação. No começo da prorrogação a gente leva o primeiro gol. E aí na prorrogação, logo no início, eu faço falta num jogador deles e aí essa falta me rende o cartão amarelo, se não me engano. O jogador de Jacarezinho cobra a falta e essa falta é gol. E 1-0 para eles, eu fico tenso na partida já, porque é um erro meu e na prorrogação tem pouco tempo. A gente tinha poucos minutos para virar a partida. E ali eu achava que a gente já tinha feito o nosso dever, né? E se fosse para perder, a gente ia sair de cabeça erguida. Que a gente foi até a prorrogação contra, para mim, o melhor time, que era do torneio. Por sorte, o time não se abateu tanto, a gente continuou tentando, continuou em cima. E a gente consegue virar o jogo faltando ali menos de 1 minuto, ou perto de 1 minuto, menos de 2 minutos, não lembro exatamente. E faltando 1 minuto e 20, né, o Biro rolou a bola pra mim, eu acertei um pataço lá, a bola pegou na trave, não chegou a balançar a rede, a gente empatou o jogo. Só que a gente sabia da qualidade do goleiro deles, então a gente sabia que se fosse pro pênalti ia ser muito difícil. Faltando 13 segundos, o Dias roubando a bola, tocou a bola para mim, o goleiro saiu em mim, eu meio que dei uma cavada e fiz o segundo gol. Então isso foi algo assim que de emoção lá no nível extremo. A gente vira com 2 gols do Campos. O Campos vinha fazendo um campeonato de muita briga, mas ele não tinha brilhado, não tinha feito gols assim. Tinha sido muito importante dentro do sistema tático, mas ele não tinha decidido jogos. E até na concentração a gente vinha falando pra ele: pô, você é o único cara do time que não marcou gol ainda, pô. Tá na semifinal e até os zagueiros fizeram gol, até os fixos fizeram gol e você não. E ele acabou tirando o coelho da cartola lá, fez 2 gols. E era uma coisa que eu esperava muito dele, porque ele tinha essa capacidade. Era um jogador que brigava muito, batia bem com as duas pernas, fazedor de gol. Mas durante a competição isso não tinha acontecido. E aconteceu na semi. 2-1, de repente faltando menos de 1 segundo para terminar o jogo, o Biro me dá um carrinho, nós estourado em falta, tiro livre direto. Aí, pô, o coração parou, né? Falei, agora, não é possível que a gente vai pros pênaltis. No final do jogo, acabei cometendo uma falta, dando pro time adversário um tiro livre, né? Pra dar mais ainda emoção pro jogo. Isso gerou uma certa tensão. O time de Jacarezinho tinha um batedor, acho que era o número 10 dos caras, que era muito bom. Faltando 1 segundo, a gente teve um tiro livre e o Saúl, lá, o camisa 10,
acabou errando. Na hora que ele foi bater, ficou aquele silêncio no ambiente, né? Paranaguá, a torcida, quase dois ônibus ali, na torcida ali, um silêncio, Jacarezinho também naquela expectativa de sair o gol, e se saísse o gol, seria o quê? Seria o gol do empate. Eles batem a falta, o tiro livre, a bola vai para fora. Na minha cabeça, o cronômetro continuava rolando, era bater e o jogo terminar. E o rapaz, o Jacarezinho, bateu por cima. E daí, toda aquela tensão pro jogo, toda aquela tensão da batida, né? Nós extravasamos. Né? Nós que estávamos lá na torcida, gritamos, tudo, a galera que estava na quadra invadiu a quadra. Nosso técnico acabou se emocionando também, entrando no campo, tomou cartão. E foi esse momento aí que gerou aí a situação aí, que algumas pessoas levaram cartão amarelo, levaram cartão vermelho, né? Levaram sendo expulsos. Até o nosso técnico lá, né, o professor Roberto, também foi expulso, né? Porque ele invadiu a quadra no momento que o jogo ainda estava em andamento. Né? Eu invado a quadra, não deu outro. Quando eu olho no relógio, assim, 0.13 para terminar o jogo. O juiz, professor, tem que te expulsar. Me expulsa, eu não participo da final, né? Eu vou pro túnel, o pessoal me jogando copo, o técnico deles me xingando, torcida me xingando, e eu do túnel assistindo aqueles milésimos de segundo terminar. Foi os milésimos mais longos da minha vida. Mas terminou o jogo, ganhando, invadi a quadra, me lembro. Deu fazer como se o Capitão Nascimento, naquela cena que ele sobe o morro, que ele faz assim, agora a gente vai ferrar com tudo, né? A gente vai resolver a pi toda, né? E aí a gente foi pra final. Então foi um momento, pra mim foi épico, porque toda vez que eu conto essa história, o coração dispara. A gente tomou dois gols assim muito rápido. Naquele momento ali, talvez eu não acreditaria que a gente conseguiria, né, virar a partida, mas eu queria tentar, né? 4-3 e dava pra ver na torcida a felicidade, o motorista chorando, o técnico reserva.